TV Passa Ponte, canal 32, o canal da sua região. Polícia Civil faz operação em duas comunidades da região. Leilão de carros movimenta São Gonçalo no fim de semana. E Niterói se prepara para a tradicional festa de São Pedro em Jurujuba. O Passa Ponte Notícias já está no ar. O 12º Batalhão e a Secretaria de Ordem Pública de Niterói começaram nesta quinta-feira a Operação Cantareira Legal. O objetivo é garantir segurança em um dos espaços mais procurados por jovens de toda a cidade. A operação foi idealizada depois de um levantamento de delitos feito pelo 12º Batalhão, que acontece nos arredores da Praça Leone Ramos, mais conhecida como Cantareira, que fica no bairro São Domingos. De acordo com a polícia, esses crimes ocorrem principalmente às quintas-feiras, quando há maior concentração de jovens na região. Além da Polícia Militar, haverá apoio da Secretaria de Ordem Pública, que vai fiscalizar carros com som alto, vendedores ambulantes e desordem na região. A praia de Itacoatiara, na região oceânica de Niterói, recebe neste sábado o Campeonato de Surf de Peito Woos Itaqua Legends 2015. 50 atletas estarão acordando bem cedinho para disputarem as provas em duas categorias. O serviço de meteorologia garante ondas boas em torno de 1 metro. O encontro é às 8 da manhã. Já na Praia de São Francisco, também no sábado, no mesmo horário, acontece a quarta e última etapa do Campeonato Brasileiro de Canoagem, com participação de 150 atletas de todo o país. Boa sorte aos competidores. Um leilão de carros vai movimentar a cidade de São Gonçalo neste sábado. Confira todas as informações com o repórter Felipe Lima. A Secretaria Municipal de Transportes de São Gonçalo vai leiloar mais de 600 veículos neste sábado pela manhã. Às 9 horas, vão ser leiloados carros recuperáveis. Já às 5 horas da tarde, os carros irrecuperáveis, segundo o laudo da perícia. Os leilões serão realizados na sede da Câmara de Dirigentes Logísticas, a CDL de São Gonçalo, que fica na rua Nilo Peçanha, 491, na Estrela do Norte. Os veículos estão atualmente no depósito da Prefeitura e cujos proprietários não realizaram a quitação de débitos, como IPVA, multas, despesas com diárias e reboques, entre outros, no prazo de 30 dias. Os interessados em recuperar os carros devem comparecer no Depósito Municipal de São Gonçalo, que fica na rua Nilo Peçanha, número 246, também no bairro da Estrela do Norte. Quer saber quais carros serão leiloados e maiores informações? Basta entrar no site que está na sua tela. Felipe Lima para o Passa Ponte Notícias. A BR-101 será parcialmente interditada na madrugada deste sábado por meia hora para mais uma etapa da instalação da nova passarela. A interdição será no trecho de quem vem da Ponte Rio-Niterói para a Avenida do Contorno, na altura do Mercado Açaí. Agentes da Ecoponte estarão no local orientando o trânsito, que será desviado por volta da meia-noite. Os motoristas que forem para a região dos Lagos ou para o Norte Fluminense deverão desviar pela Alameda São Boaventura e seguir pela RJ-104 até o Trevo de Manilha, em Itaboraí. Veja daqui a pouco como foi a operação realizada pela Polícia Civil, que envolveu 11 delegacias e até a Coordenadoria de Recursos Especiais, a CORE. Volto num instante. O que é que eu vou fazer com esse fim de tarde? Pra onde quer que eu olhe, lembro de você. Não sei se fico aqui ou mudo de cidade. Sinceramente, amor, não sei o que fazer. Eu andei errado, eu pisei na bola. Achei que era melhor cantar outra canção. Mas a gente aprende, a vida é uma escola. Rádio Mania 90,9. Fábio estuda em uma universidade com estrutura moderna e completa. Marcelo também. Fábio estuda em uma universidade que fica perto de tudo. Marcelo também. Fábio estuda em uma universidade que ele pode pagar.
Marcelo também. Fábio tem professores que são referência no mercado e dão aulas consistentes. Marcelo também. Fábio estuda na Universo. Marcelo também. Só a Universo é completa. Estrutura moderna próxima aos principais pontos da cidade. Professores experientes e aulas sem enrolação. Tudo isso com uma mensalidade que não vai apertar no seu bolso. Vestibular Universo. Inscreva-se já no campus ou no site. Acima de tudo, uma universidade completa. Polícia Civil realizou uma operação logo no início da manhã desta sexta-feira em duas comunidades da Zona Norte de Niterói. Jonathan Freire acompanhou a ação. Os policiais chegaram bem cedo na comunidade, por volta das 5 horas da manhã. A ação, coordenada pela 78DP, Delegacia do Fonseca, envolveu cerca de 11 delegacias, incluindo a Coordenadoria de Recursos Especiais, o CORE. Um blindado da polícia também foi utilizado na operação. Tanto quem subia ou descia da comunidade Morro do Serrão, no Cubango, era abordado e revistado. Os policiais até utilizaram um tipo de código nas viaturas para organizar melhor o trabalho de cada equipe. De acordo com a polícia, o objetivo da operação era cumprir mandados de busca e apreensão de imóveis que seriam utilizados por traficantes nessas comunidades. Durante a ação não houve troca de tiros e três suspeitos foram conduzidos até a delegacia para prestar depoimento. Os policiais encontraram carregadores e rádios comunicadores, material para embalar drogas, além de cápsulas de cocaína. Bom, eu vou pedir permissão para manter o nome dos investigados ocultos, né? Até por razões óbvias, para não estragar as investigações futuras, né? Mas eu acho que foi positivo, porque foi mais uma vez a presença do poder público nas comunidades, onde se combateu hoje a prática a associação para o tráfico e combatemos também os autores de furto e roubo na circunscrição do Fonseca. A polícia apreendeu quase uma tonelada de sardinha em Niterói durante a madrugada desta sexta-feira. A pesca da espécie é proibida nessa época do ano. De acordo com os policiais, os peixes foram encontrados dentro de 43 caixas. Segundo informações divulgadas pela imprensa, os pescadores chegaram a ser ouvidos, mas foram liberadas em seguida pelos policiais. Todo o material apreendido será doado para moradores da favela de Manguinhos, que fica na capital carioca. E lembrando que o período de defeso vai até o dia 31 de julho. Esse período de resguardo desses animais serve para que as sardinhas possam procriar e também se desenvolver, crescer e ganhar peso, para que mais tarde possam ser pescados de uma forma legalizada. Jonathan Freire, para o Passaponte Notícias. Depois da caminhada em prol da campanha de adoção em São Gonçalo na semana passada, a Prefeitura continua firme no propósito de encontrar um lar para as 70 crianças que estão morando nos abrigos da cidade. Quem se interessar pelo assunto deve procurar a Vara da Infância, Juventude e do Idoso no Fórum Juíza Patrícia Ascioli. Para muitos casais que não podem ter filhos, adotar é sempre um gesto de amor. No próximo bloco, Niterói se prepara para uma das festas mais tradicionais da cidade, São Pedro, com direito à procissão de barcos em plena Baía de Guanabara. Não perca. Agora você pode estudar na Universo com FIES, sem fiador. Você se forma agora e paga depois. Faça já sua inscrição. Consulte datas e cursos disponíveis no site e Facebook. Vestibular Universo com FIES, sem fiador. Inscreva-se já. Bora morrer! A gente sabe toda a força que vem existe. A gente sabe que não pode mais sair do além. Será que amor? Rádio Mania 90,9. A Travessia Silvado Espraiado é a trilha deste domingo do Circuito Ecológico de Maricá. O percurso terá 6 horas de duração
e é considerado pesado. O passeio inclui a Serra da Chuva, com 500 metros de altitude no meio da Mata Atlântica. O tempo nesse final de semana vai ficar assim, ó. Olá! E para o final de semana devemos ter sol entre nuvens, com temperaturas mais amenas. Tanto no sábado como no domingo, não teremos a previsão de chuva para todo o estado. Confira no mapa qual a temperatura para a sua cidade. Em Niterói, teremos mínima de 15 e a máxima de 26. Para São Gonçalo, mínima de 14 e a máxima de 26 graus. Para o município de Itaboraí, a mínima pode chegar a 13 e a máxima também de 26. Já para a cidade de Maricá, mínima de 16 e a máxima de 28 graus. Voltamos ao estúdio. E por falar em arte, as sugestões do João do Corujão são super bem-vindas nesta sexta-feira. Diz aí, João. Final de semana de muitas festas juninas em todo o eixo da região metropolitana leste. Niterói, São Gonçalo, Maricá e Itaboraí, com um intenso calendário de festas, inclusive celebrando São Pedro, que é dia 29 de junho. Né? Mas nós vamos às nossas dicas aqui, começando por Itaboraí. Ação Global, na verdade, vai acontecer em Tanguá, mas está aberta para toda a população de Itaboraí também. Vai ser no domingo, o dia inteiro, no CIEP João Batista Cáfaro, na rua 1º de Janeiro, sem número, no centro de Tanguá, atendendo a população de Tanguá e Itaboraí. Carteira de trabalho, identidade, orientação jurídica, prevenção a doenças, degustação de café e muita recreação para as crianças. Vai acontecer nesse CIEP em Tanguá, mas está aberto para toda a população de Itaboraí e quem mais quiser comparecer para atualizar sua vida de documentos. Enquanto está lá resolvendo seus documentos, recebendo uma orientação jurídica, pode tomar um cafezinho e deixar a criançada lá participar das brincadeiras. SESI, SESC, as secretarias de Estado, secretarias municipais, todo mundo presente nesse evento, nessa ação global. Em São Gonçalo, no dia 27, sábado, o Arraiar do Solzinho no Shopping Boulevard, a partir das 17 horas, uma atividade bacana para as crianças. E no domingo, dia 28, a partir de 9 horas da manhã, a Turma do Chaves agita a lona cultural Lídia Maria Gouveia, Lídia Maria Silva, lá em Jardim Catarina, na Praça Valfrido Rocha, de 9 às 12 horas na Lona Cultural do Jardim Catarina. Turma do Chaves marcando presença. Em Maricá, as comemorações ficam por conta realmente da Igreja de São Pedro, lá em Ponta Negra. Sábado, domingo e segunda, festa o tempo inteiro, inclusive com shows musicais no entorno da igreja a partir das 21 horas. Vai ter procissão de barcos, vai ter quermesse, leilão, todo tipo de brincadeira ligada à festa junina, mas os shows musicais vão acontecer a partir das 20 horas, 21 horas, lá no entorno da igreja. Em Niterói, a nossa dica vai para o show da banda Capitu, no Teatro Popular Oscar Niemeyer, no sábado, às 19 horas. Banda de rock, muito MPB, uma garotada que está começando aí com toda energia, mas que tem uma estrada já de 4 a 5 anos aí, tocando, se apresentando. Banda Capitu, Teatro Popular Oscar Niemeyer, atrás do terminal rodoviário, no centro de Niterói. Imperdível. Ainda lembramos também que tem um tributo a Jackson do Pandeiro, no sábado e no domingo, a partir das 16 horas, no Museu Popular Janete Costa, Museu de Arte Popular Janete Costa, no Ingá, entrada franca, música, comida típica, dança, uma programação imperdível, realmente. E a nossa dica de literária vai para o livro O Unicórnio e Outros Poemas, da Anne Morrow Lindbergh, e com tradução da Teresa Cristina Roque da Mota.
Essa mulher, a Anne Morrow Lindbergh, foi quem protagonizou um dos casos de sequestro muito importante. Ela e o marido viajavam de avião, fizeram uma travessia fantástica na história e tornaram-se conhecidos e, por conta disso, tiveram o filho mais velho sequestrado, pagaram resgate, mas a criança não foi devolvida. E ela escreveu este livro, que é um livro que fala sobre essa experiência através de poesia, um livro muito bonito e que ganhou a tradução da Tereza Cristina Roque da Mota, da editora Ibis Libris. É um livro que já pode ser encontrado nas livrarias e que vale a pena ser conferido, não só pela história da protagonista, mas pela beleza do conteúdo. Eu quero agradecer aqui a autora que nos enviou o livro, autora não, a tradutora que nos enviou o livro e que estamos lendo com muito carinho e lembrando a você que está em casa que a leitura é fundamental, né? É preciso ler, pega o livro que você tem aí em casa, dá uma lida, lê com as crianças, lê para os idosos, porque a leitura é bacana. A leitura, além de aumentar o nosso potencial de capacidade para nos comunicarmos, para nos submetermos a entrevistas, a provas, ela vai ampliando a nossa percepção de mundo. Fica aí essa dica da Universidade Salgado de Oliveira em parceria com a TV Passaponte. Aproveite o fim de semana, muita arte, muita cultura e, acima de tudo, paz, harmonia, sempre pensando muito antes de agir e haja com afeto para fazer um mundo melhor. Até a próxima! Bom, tem festa de São Pedro e Maricá, mas tem também em Niterói. A tradicional homenagem começou nesta sexta-feira em Jurujuba, na comemoração do padroeiro dos pescadores. O que não vai faltar é diversão e comidas típicas de dar água na boca. Os operários precisaram correr com os detalhes. Tanto as barracas quanto o palco já estavam praticamente prontos para a festa. Dentro da igreja, os cartazes que contam um pouco da tradição da festa dividiam espaço com a imagem de São Pedro, que guiará a procissão marítima. Os organizadores estão otimistas e esperam uma multidão de fiéis e devotos. Bom, a expectativa como o ano passado é uma expectativa muito boa. A festa de São Pedro é uma festa muito tradicional. Os moradores sempre aguardam com muita ansiedade. As barracas típicas, as atrações, né? A festa realmente é muito boa, a expectativa é das melhores. Como que é o público? Quem é que procura para estar aqui presente na festa? O público ele é bem diversificado, família, garotada, até pela mistura de cultura que tem a festa, porque a festa tem pagode, tem música gospel, né? Então o público é bem misto mesmo, da família, a garotada que vem mesmo só para poder bebericar um drink e dançar. O dia de São Pedro mesmo é na próxima segunda-feira, quando terá a tradicional procissão marítima. Mas a festa começou hoje, sexta-feira, e o final de semana será repleto de atrações. Para quem ano após ano se dedica na organização da festa, o orgulho de participar de uma tradição de mais de um século, o esforço é gratificante. Então, a festa é um patrimônio, né, da nossa cidade, né, que ela foi tombada. Né, então, para a gente é uma honra, nós moradores de Jurujuba, fazer parte dessa festividade, que ela já não atinge somente aqui o bairro, agora ela já está no estado praticamente. Né, tem a procissão, que é um encanto, né, para quem já conhece, ela passa por toda a enseada, né, aqui nossa. Então, eles vão falar da festa, né, com uma coisa que sai do nosso coração. É uma emoção muito grande fazer parte, né, e a procissão marítima também, ela aconteceu, não foi pela pesca mesmo do peixe em si, foi pela pesca de camarão. E eu quero convidar a toda a população de Niterói e do estado do Rio. Você confere a agenda completa com todas as atividades e horários da Festa de São Pedro na agenda cultural que fica no site da Prefeitura de Niterói. E boa diversão! E neste sábado, o Jornal São Gonçalo destaca especialmente para você. Preso chefe do tráfico em comunidades de São Gonçalo. Polícia Civil faz operação em favelas de Niterói. Mais um morto na guerra do tráfico no Morro dos Marítimos. É isso aí, tenha um ótimo final de semana e até segunda. A Secretaria Municipal de Transportes de São Gonçalo vai ler... Este calendário de festas do Rio Celebrão São Pedro. Pediu um espaço com a imagem de São Pedro. Que é... Mas a festa começou hoje, sexta-feira, e o final de semana será repleto. Agora, Moraes, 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 Mora
inflação disponível. A previsão dos economistas agora é que a inflação cresce 8,9%. E a presença da polícia tentaram fugir da fuga dos seres foi capturado. Com ele foram apreendidas 78 coxinhas de maconha, 20 pedras de crack e 5 cápsulas de cocaína, além de um rádio transmissor. Magrelas, tanto no Rio quanto em Niterói. Para a empresa que administra o serviço, um outro incentivador. TV Passaponte, canal 32, o canal da sua região.